Esse aqui é o outro suspeito. Vamos falar com ele aqui. Qual que é o seu envolvimento aí nesse roubo, nessa churrascaria? Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Pois é, o que você tem a dizer a respeito disso? Vai tomar no seu c... Você não quer falar nada a respeito? Vai tomar no seu c... Uma das vítimas aí se identificou você. Suspeito, otário. Suspeito, otário. Suspeito. Os caras estão me tirando. Pois é, a gente está só te perguntando, tem algum envolvimento seu nessa roubo da churrascaria? Capeta, prego.